De volta para saber o que é destaque no portal Bandmulti. A gente vai conversar com a Beatriz Alves, que tem as informações do site para a gente. Oi, Bia, boa tarde para você. Boa tarde, Karina. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Bom, os líderes do G20 precisam ajudar a cobrir um déficit de financiamento para compra de vacinas, medicamentos e testes destinados ao combate da pandemia da Covid-19. O apelo consta em carta do presidente da África do Sul, do primeiro-ministro da Noruega, dos chefes da Organização Mundial da Saúde e também da Comissão Europeia. São necessários, Karina, cerca de 28 bilhões de dólares para financiar totalmente a aquisição e distribuição de vacinas. E olha só que bacana, a Unicef criou um podcast que ensina a cultura afro-brasileira para alunos do ensino infantil e do ensino fundamental. O material é gratuito e está disponível para todo o país e também pode ser veiculado livremente por emissoras de rádio, sejam públicas, comerciais ou comunitárias. O podcast está disponível no YouTube, Spotify e também no próprio site da Agência da ONU. Volto com você, Karina. Obrigada, Bia. Bom fim de semana para você.